Bom, tá aqui o rapaz, nós não vamos mostrar porque é menor, né? Tá aqui, ó, segurando aqui as mãos dentro da viatura. Nós vamos mostrar em respeito à legislação e também aos policiais que pediram pra gente, lógico. Nós não vamos desobedecer aí a polícia militar nunca, né? Porque a polícia tá aí para defender a sociedade. Repórter Julião Pitbull para o Olímpia 24 Horas. É.